fumaceiro, cara, que faz. E aí, Gorgo? E aí? Deu uma saudade do cara. É, não. O cara aí fez uma fogaréu, mano. Vai pegando a emoção, mano. Pior que nem pegou direito ainda, né, cara? Cara, nem na metade ainda do colchão. Aí na hora que pegou... Aí, primeira gravação em 2011. Depois de muito tempo, né, galera? Aí, 2011. Depois de quase 2 anos aí parados, né? Sessão de dia. Olha o nosso fogo ali. Aí. Voltando às origens. É. Imagina os 2 colchões, hein? Pô, vamos pegar o outro, né? Não, agora não, velho. Não, deixa eu... Semana que vem. Aí a fumaça preta saindo daquele lado, mano?